maior desafio que a comunicação tem hoje no Brasil se situa em dois polos. Se situa no polo do emitente, que muitas vezes está dominado por uma espécie de poder invisível, e esse poder ele tem um efeito manipulador muito grande. E do outro lado você tem uma grande dispersividade da parte dos receptores. Então, como é que você tem acesso, de um lado, a uma informação segura, crítica, consciente e correta, dentro da pluralidade que deve existir dentro da comunicação, e do outro lado, como você forma pessoas capazes de decifrar as mensagens e, ao mesmo tempo, saber fazer o caminho do poder invisível para o poder visível, porque só assim eles assumirão sua cidadania.